amigos, estamos abrindo as porteiras para mais um programa Bate Casco aqui pelo DI Play, Facebook Diário do Iguaçu. E hoje um programa especial, Encontro de Gaiteiros, diretamente aqui do vilarejo em Chapecó. E você vai ver as emoções deste grande evento aqui no vilarejo. Vem comigo! Vocês viram que o Encontro de Gaiteiro está animado aqui. Agora, no intervalo, nós vamos falar com o grande Michael Hartmann, né, no seu 8º CD instrumental, e que fala da emoção, né, de estar aí na frente de mais um Encontro de Gaiteiros, Michael. Olá, meus amigos, fãs, telespectadores, ouvintes do programa Bate Casco. Um prazer estar falando com vocês. Mais um, esse que é o 10º ano desse encontro que eu realizo, trazendo grandes nomes, grandes gaiteiros, violonistas, apreciadores da boa música gaúcha. Iniciei isso em 2014, tive o prazer de contar com a presença do grande violonista e guitarrista Oscarzinho dos Mirins. Bah. E de lá pra cá nunca mais deixei de realizar esse grande encontro. E estava falando com o amigo César da Luz, prazer em falar contigo e obrigado por essa entrevista. Prazer da nossa. César, querido, no primeiro encontro, nosso querido historiador gaúcho, né, Giovanni, esteve presente sem convite. Exato, né, aí Giovanni? Ficou mais bonito. Ele, o grande Sandrinho, também nosso amigo, nosso querido músico, parceiro do meu pai, Romeu Rock Hartmann, de tantos anos. Grande incentivador, hein? Exato. Rock Hartmann, da música, dos cantores, enfim, dos gaiteiros. Então, mais um encontro de gaiteiros, reunindo aqui grandes nomes, como o Pertônico, está presente, Jaurinho, Gabriel Selvagem e outros grandes nomes da nossa música gaúcha. É um prazer mais uma vez estar realizando esse encontro de gaiteiros, 10 anos de encontro de gaiteiros aqui em Chapecó. Michael, peço aí que a produção coloque as imagens aqui desse maravilhoso centro de eventos. E você e a tua prenda, a Marília, né? Isso. Estão à frente desse empreendimento maravilhoso. Fale um pouco do vilarejo, hein? O vilarejo, que é um centro de eventos para formaturas, casamentos, encerramento de empresas, de final de ano, aniversários, ele está aberto para essa espécie de eventos.
Nasceu agora, no começo do ano, já tivemos o primeiro empreendimento, o primeiro grande evento aqui, dia 20 de janeiro, foi uma formatura de medicina. E o vilarejo nasceu de um sonho da mãe da Marília. Inclusive tem a data ali fora, sabe, César? A data de nascimento dela, que era um sonho dela, realizado pela filha dela. E a gente está podendo proporcionar a Chapecó, a região, um centro, um espaço para eventos, para momentos importantes para vocês. Vilarejo, aqui na linha São Roque, interior de Chapecó, à disposição de vocês. Que maravilha! O pessoal vai colocar aí o zap aí no rodapé para o pessoal entrar em contato. Abraço, Michel. Mais alguma coisa para arrematar, Michel? Já que você falou, César, aqui o Vilarejo pode seguir no Instagram, @vilarejo, e o zap nós vamos colocar aí na tela, é 49 99101-2332, tá? Para quem quiser contatar, estamos abertos, agenda de 2024, 2025, à disposição de vocês. Valeu, Michael Hartmann, parabéns por esse maravilhoso empreendimento aqui em Chapecó, e também parabéns por promover mais uma vez a cultura aí com mais um encontro de gaiteiros. Obrigado, eu que agradeço. Abraço a todos vocês. Vamos voltar.
Bueno, vamos falar aí com o convidado José Caramori, ex-prefeito de Chapecó, um grande incentivador da cultura gaúcha, não poderia faltar no encontro de gaiteiros aí promovido pelo Michael Hartmann. Zé Caramori. Positivo, César da Luz. Que maravilha estarmos aqui falando com vocês, todos os que assistem o Bate Casco, esse programa tão importante para a nossa cultura, nossa tradição e nossa história. E hoje, neste magnífico espaço aqui, num sábado à noite, uma noite maravilhosamente linda, um espaço aconchegante, vilarejo, um espaço de eventos que estamos conhecendo agora, que praticamente está sendo inaugurado. Essa iniciativa do Michael Hartmann, da Dona Marília, da sua família, recebendo aqui os amigos, mostrando o estabelecimento, confraternizando. Temos aqui gaiteiros excepcionais, aliás, a motivação é o encontro de gaiteiros, gaiteiros renomados, que o César já vai estar mostrando para todo mundo, e violeiros, e cantores, e declamadores, e contadores de causa, enfim, é assim, aqui nos rincões do sul do mundo, na nossa linda Chapecó. Está de parabéns o Michael, estão de parabéns todos aqueles que terão o privilégio de estar no vilarejo um dia. Abraço, amigos, no Bate Casco. Obrigado, Zé Caramori! Pessoas que eu admiro, amigos de longa data, por exemplo, meu querido Jorinho, que já se conhece desde a época que a gente tinha cabelo, né? Faz tempo. Está na presença do meu querido Pertoni também. Daqui a pouco mais nós vamos se entreverar todo mundo aqui, vamos tocar junto também para vocês. Mas é um prazer, uma honra trazer um pouquinho da minha música, dessa música que eu ando rodando por aí, levando essa música aqui do nosso sul do Brasil, do sul do mundo,
E eu me sinto muito feliz, agradecido e orgulhoso de poder cruzar pelos palcos desses quatro cantos desse nosso mundão aí, levando essa nossa música. O que eu tô tocando para vocês aqui, falo com um pouco de orgulho, que isso que eu tô tocando para vocês é a mesma coisa que eu toco na Alemanha, na Suíça, é o mesmo show. Então, tocar para quem é de casa é diferente de tocar para quem nem sequer entende o que a gente tá falando, mas recebe do mesmo jeito, né? Recebe com o mesmo coração, recebe com a mesma alma. Fazendo parte desse encontro. Grande Gabriel Selvagem, premiadíssimo. Encontrando o amigo Leno aqui no encontro de gaiteiros, hein, Zeca? Opa, muito bom, estou muito feliz, né? Que maravilha, que espetáculo. Grande Zeca, sempre presente e aqui junto com o nosso diretor do DI Regional, DI Play, Diário de Iguaçu, Folha de Chapecó, Lenoíris da Silva, não poderia deixar de estar aqui um grande incentivador da cultura gaúcha, Leno. Exatamente, meu amigo César da Luz. Aqui é um reduto que a gente conhece muito bem. Não um empreendimento que abre as portas para mais um evento brilhante, esse encontro de gaiteiros, uma ideia maravilhosa do nosso amigo Michael. Inclusive o espaço também para diversos eventos e assim por diante. Nós que nascemos aqui na Série Trentim, com o Zeca, próximo, o Zeca chegou até a morar aqui do lado. Então isso aqui para nós é bem familiar. O Michael é um cara muito amigo da gente também e queremos parabenizar ele por esse grande empreendimento que vai servir então para a sociedade chapecoense abrir as portas e receber nós, o Diário do Iguaçu e nós, população também. Está aí, diretor do DI Regional, Lenoíris da Silva, Leno, homem do Bate Casco. Vamos andar, Leno. E segue a festa. Esse amor desinvento começa sempre com frente no namoro de galpão. Mas cresce logo em seguida, o gaiteiro passa a vida com a gaita no coração. Mas cresce logo em seguida, o gaiteiro
por ter tanta gente que assista tão bem. Muitos deles tocam muito bem e já estão também com a gaita rodando. Instrumento de música são tocado em balcão e qualquer ambiente. Todos juntos iremos tocar em versos, cantar a gaita eternamente. Agradecendo o senhor, a senhora, o guri, a guria, pela amável companhia em mais um programa Batecasco. E agradeço também ao patrão lá de Riba, que me deu saúde e permisso para que eu estivesse por aqui fazendo o que amo, trazendo a nossa cultura. Me queiram bem, que não custa nada. Tchau e graças. Valeu, compadre da Grossa. Abraço, meus amigos queridos. Fique com Deus. Boa viagem. Obrigado pela presença. Obrigado, da Grossa. Doutor Rafa, um abraço, obrigado. Mas sem sorte esta peste medonha, curando os mais bichados, deu febre no gado. Não fosse a chuvarada, se metendo a besta, traria mil cabeças do abrigo.